Eu enterrei o machado no crânio do meu padrasto com a mesma frieza que ele usara para me empurrar escada abaixo, anos atrás, sussurrando que era um acidente. O sangue dele salpicou o azulejo branco da cozinha como vinho tinto derramado em uma mesa de jantar familiar, e eu sorri pela primeira vez em anos, sentindo o peso da vingança se dissolver no ar salgado de Lisboa. Ninguém acreditaria que a filha quieta da família, a que sempre sorria educadamente nos jantares de domingo, era capaz disso, mas eu era, e faria de novo, se o destino me obrigasse. O sol de Lisboa batia impiedoso no Tejo, refletindo-se nas águas como lâminas de luz que cortavam os olhos de quem ousava olhar diretamente. Eu estava parada na ponte 25 de Abril, o vento salgado chicoteando o meu cabelo castanho desgrenhado, e pensava no dia em que tudo começou a desabar. Tinha 16 anos, o corpo ainda magro de uma adolescência tardia, e o mundo parecia um lugar onde as promessas dos adultos ainda valiam alguma coisa. Meu pai, o João que todos chamavam de o engenheiro sólido, havia-me criado sozinho desde que minha mãe partira para o além, vítima de um cancro que a consumira como fogo devorando palha seca. Ele era o meu porto seguro, com as mãos calejadas de anos construindo pontes e estradas que ligavam o país, e os olhos castanhos que me fitavam com uma ternura que eu tomava por eterna. Mas os homens, mesmo os sólidos como o meu pai, quebram-se sob o peso da solidão. Ele reencontrou o amor em uma mulher chamada Isabel, uma viúva de Alfama com curvas generosas e um riso que ecoava pelas ruas estreitas como o fado que ela cantava nas noites de taverna. Isabel era bela, sim, com a pele morena tostada pelo sol do Douro e cabelos pretos que caíam em ondas selvagens, mas trazia bagagem pesada, 2 filhos de um casamento anterior, o Miguel e a Sofia, ambos na casa dos 20, com olhares afiados como navalhas e ambições que cheiravam a rancor acumulado. O casamento deles foi uma festa discreta no Chiado, com petiscos de bacalhau e vinho verde fluindo como se pudessem afogar as dúvidas que eu já sentia no peito. Eu, a Inês, a filha única, vestida num vestido branco simples que minha avó me dera, sorria para as câmaras, mas por dentro, o estômago revirava como o mar em tormenta. Vai ser bom para todos nós, filha, dissera o meu pai, apertando o meu ombro com aquela força que sempre me acalmara. A Isabel é família agora. E os miúdos? Eles vão adorar-te. Adorar. Eu via nos olhos do Miguel, alto e magro como um junco, um brilho predatório, e na Sofia, com o seu batom vermelho e saias curtas que desafiavam o decoro lisboeta, uma inveja que se disfarçava de simpatia. Instalámo-nos na casa antiga de Belém, um casarão de paredes caiadas e azulejos que contavam histórias de séculos passados, herança da família do meu pai. O quarto que me deram era pequeno, no sótão, com uma janela que dava para o rio e um cheiro a mofo que se infiltrava nos lençóis. É temporário, Inês, garantira Isabel, com o seu sotaque do norte que arrastava as vogais como uvas maduras. Mas nada era temporário. O Miguel ocupou o meu antigo quarto no andar de baixo, com vista para o jardim de laranjeiras, e a Sofia instalou-se no escritório do meu pai, transformando-o num antro de maquilhagem em revistas cor-de-rosa que eu detestava. Os primeiros meses foram uma dança delicada, como o fado que Isabel punha nos giradiscos nas noites de verão. Eu tentava ser a boa enteada, ajudando na cozinha a descascar batatas para o cozido à portuguesa, rindo das piadas do meu pai sobre o trânsito caótico da Marginal. Mas o Miguel... o Miguel era um lobo disfarçado de cordeiro. Ele estudava economia na Nova, com notas impecáveis e um charme que conquistava professores e colegas, mas em casa, os seus olhares demoravam-se em mim de forma que me fazia gelar o sangue. És tão quietinha, Inês, dizia ele, encostado à porta do meu quarto enquanto eu tentava estudar para os exames do secundário. Pareces uma virgem de sacrifício, pronta para o altar. As palavras saíam leves, mas o tom era viscoso, como mel envenenado. A Sofia era pior, de uma forma mais subtil. Ela trabalhava como assistente numa galeria de arte no Bairro Alto, vendendo quadros de artistas desconhecidos a turistas alemães, e trazia para casa histórias de noites loucas em bares com nomes como o Galo de Ouro. Tu devias sair mais, mana, insistia ela, emprestando-me roupas que cheiravam a tabaco e perfume barato. Teu pai não te vai manter para sempre na redoma. Mana. A palavra soava falsa na sua boca, como uma nota desafinada num violão. Eu via como ela manipulava a Isabel, sussurrando ao ouvido da madrasta sobre a frieza da Inês, ou como ela não se integra. E a Isabel, com o seu coração mole como queijo fresco, assentia, os olhos suavizando-se para os filhos enquanto se endureciam para mim. O estalo veio numa noite de outono, quando o ar de Lisboa carregava o cheiro de castanhas assadas das ruas. O meu pai estava em Coimbra,
numa conferência sobre infraestruturas, e a casa parecia um navio à deriva sem o seu capitão. Eu regressei tarde da escola, as pernas doendo de uma caminhada longa pelo Parque Eduardo VII, sonhando com o dia em que fugiria para a universidade em Porto, longe dali. Encontrei a cozinha iluminada, a Sofia e o Miguel sentados à mesa com garrafas de vinho do Alentejo semi-vazias, rindo de algo que eu não entendia. Entra, Inês. Junta-te à festa, chamou a Sofia, os olhos vidrados pelo álcool. O Miguel ergueu o copo, um sorriso torto nos lábios. Sim, vem beber conosco. O pai não está para nos julgar. Eu hesitei na porta, o casaco ainda molhado da garoa fina. Estou cansada. Boa noite. Mas o Miguel levantou-se, bloqueando o caminho para as escadas. Alto como era, a sua sombra cobria-me como uma nuvem de tempestade. Não sejas assim, mana. Somos família agora. A mão dele tocou o meu braço, os dedos apertando mais do que o necessário, e eu senti o pânico subir pela espinha como uma corrente elétrica. Solta-me, murmurei, tentando recuar. A Sofia riu, um som agudo que cortava o ar. Oh, ela é tão pura. O Miguel só quer ajudar-te a soltar. O que veio a seguir foi um borrão de movimento e dor. O Miguel empurrou-me contra a parede, o impacto fazendo as fotografias emolduradas tremerem. Ajuda. É isso que queres. A voz dele era um rosnado baixo, o hálito cheirando a vinho e raiva contida. A Sofia assistia, os olhos brilhando com um prazer sádico, como se aquilo fosse um espetáculo no Teatro Nacional. Eu lutei, as unhas cravando-se na pele dele, mas ele era mais forte, os anos de futebol no clube local dando-lhe músculos que eu não tinha. Cala-te, vadia, sibilou ele, a mão tapando a minha boca enquanto a outra rasgava a alça do meu vestido. O pânico transformou-se em fúria cega, e eu mordi, sentindo o gosto metálico do sangue na língua. Ele recuou, xingando em voz baixa, e a Sofia interveio, puxando-o para trás. Para, idiota! Se o pai souber. Mas o dano estava feito. Eu corri escada acima, trancando-me no quarto, o corpo tremendo como folhas ao vento. Naquela noite, deitada na cama com o colchão fino, jurei que aquilo não ficaria assim. O meu pai voltara a casar, trouxera enteados que me viam como presa, e eu, Inês, a quieta, aprenderia a morder de volta. Os dias seguintes foram uma névoa de silêncios forçados. O meu pai regressou, alheio ao furacão que se formara na sua ausência, elogiando a harmonia familiar enquanto comia o ensopado de Isabel. Eu evitava os olhares do Miguel, que agora me fitava com uma mistura de ódio e desejo doentio, e da Sofia, cuja simpatia falsa se tornara em sussurros venenosos para a madrasta. Ela anda estranha, mãe. Talvez precise de um psicólogo. Eu não precisava de psicólogo. Precisava de ar, de espaço, de uma saída. Comecei a planear em segredo, guardando trocos do lanche da escola num frasco escondido debaixo da tábua do soalho. Lisboa, com as suas ruas labirínticas e elétricos rangentes, era uma prisão dourada, mas eu conhecia os becos de Belém como as veias do meu próprio corpo. Uma noite, enquanto o vento uivava do rio, decidi, fugiria. Era uma quinta-feira chuvosa, o tipo de chuva que transforma o pavimento em espelhos quebrados. O meu pai saíra cedo para o trabalho, Isabel fora ao mercado de Lisboa, e os enteados dormiam o sono dos justos, ou dos culpados. Eu enchi uma mochila pequena, roupa interior, o colar da minha mãe, um maço de notas amassadas. O coração batia como um tambor de fado, mas os pés moviam-se leves nas escadas de madeira rangente. Parei na cozinha para um último gole de água, e foi aí que o Miguel apareceu, despenteado e de cuecas, os olhos inchados de sono. Onde vais, putinha? A palavra acertou-me como um soco, mas eu não parei. Ele avançou, agarrando o meu pulso. Pensas que podes fugir? Esta é a tua casa agora. Esta nunca foi a minha casa, respondi, a voz firme apesar do tremor. Torci o braço, livre, e corri para a porta das traseiras, o jardim de laranjeiras borrado pela chuva. Ouvi os passos dele atrás, pesados e furiosos, mas o portão rangeu aberto, e eu mergulhei na noite. Corri sem olhar para trás, as ruas de Belém engolindo-me como um amante faminto. O elétrico 15 passou, luzes amarelas dançando na poça, mas eu ignorei, virando para os armazéns abandonados perto do mosteiro dos Jerónimos. Escondi-me num canto escuro,
o corpo encolhido contra caixotes podres, e esperei que o amanhecer me trouxesse clareza. Fugira? Sim, mas para onde? O mundo era grande, mas o rancor no meu peito era maior. E ali, no silêncio quebrado apenas pelo gotejar da chuva, comecei a tecer o plano da minha vingança, não com machados, ainda não, mas com palavras afiadas como o aço das espadas dos nossos exploradores antigos. O amanhecer em Lisboa é um ladrão subtil, roubando a escuridão com tons de laranja e rosa que se infiltram pelas frestas das persianas velhas. Acordei enrijecida, o chão de cimento frio como o coração do Miguel, e o estômago roncando como um cão faminto. Os armazéns eram um labirinto de sombras e cheiros a sal e ferrugem, resquícios de um império que outrora navegara oceanos, mas agora apodrecia ao lado do Tejo. Levantei-me, as pernas dormentes protestando, e esgueirei-me para fora, o sol nascente beijando a minha pele pálida como um beijo traidor. Primeiro, precisava de comida. Caminhei até ao café da esquina, um buraco modesto chamado O Marinheiro, onde o dono, um velho de bigode grisalho chamado António, servia pastéis de nata com café forte o suficiente para acordar os mortos. Bom dia, menina. Anda perdida? Perguntou ele, os olhos bondosos franzindo-se ao ver a minha mochila gasta. Mais ou menos, respondi, forçando um sorriso. Pode acreditar-me um pastel. Trabalho amanhã para pagar. Mentira, claro, mas o António era de Alfama, terra de histórias tristes e corações generosos. Ele assentiu, deslizando o prato com um suspiro. Come, filha. Lisboa engole os solitários, mas não hoje. Enquanto mastigava a massa folhada crocante, o recheio cremoso derretendo na língua como um segredo doce, pensei no que diria ao meu pai. Ele acordaria para um bilhete que eu deixara na mesa da cozinha, palavras curtas, cortantes, não aguento mais. Eles me odeiam, pai. E tu estás cego. Seria o suficiente para plantar a semente da dúvida? Ou ele culparia a mim, a filha rebelde que fugira como uma ladra na noite? O telefone público na rua chamava-me como uma sereia. Inseri uma moeda, disquei o número de casa, e o toque ecoou como um sino fúnebre. Foi a Isabel quem atendeu, a voz rouca de sono e preocupação. Inês. Meu Deus, onde estás? Teu pai está furioso. Diz-lhe que eu o amo, mas que isto acabou, interrompi, a voz tremenda apesar da determinação. Os teus filhos. Eles não são família. São veneno. Ouvi o gaspear dela, depois o clique do ausente. Não esperava perdão, esperava que doesse. Com o estômago cheio, dirigi-me à estação de Cais do Sodré, o ar carregado de cheiro a peixe fresco do mercado. Comprei um bilhete para o Algarve com as poucas notas que me restavam, sul, terra de praias douradas e segredos enterrados na areia. No comboio, sentada junto à janela, vi Lisboa recuar como um amante rejeitado, o castelo de São Jorge coroando a colina, as 7 colinas do Grande sem despedida. O clique-claque das rodas nas vias era um hino à liberdade, mas o meu coração martelava com o peso do que deixara para trás. Cheguei a Lagos ao meio-dia, o sol escaldante transformando o ar em forno. A pensão, mar e sol, era barata, um quarto com vista para a falésia e o Atlântico rugindo abaixo como uma fera acorrentada. A dona, uma senhora rechonchuda chamada Maria, aceitou o pagamento adiantado e trabalharei na cozinha, em troca de estadia. Menina nova, hein? Fuja de quê? Perguntou, os olhos perspicazes como os de uma coruja. De mim mesma, talvez, respondi, e ela riu, um som gutural que encheu o lobby poeirento. Os dias no Algarve fundiram-se num ritmo lento, como o balanço das ondas na Praia da Luz. Lavava pratos até as mãos incharem, servia bifanas a turistas britânicos de pele vermelha como lagostas, e à noite, deitada na cama estreita, revivia a cena na cozinha, o toque do Miguel, o riso da Sofia. O ódio crescia em mim como era selvagem, enredando os pensamentos, sufocando o sono. Escrevia cartas que nunca enviava, para o meu pai, descrevendo cada humilhação, para o Miguel, prometendo dor que ele merecia, para a Sofia, expondo a sua falsidade como uma ferida aberta. Uma semana depois, o postal chegou, uma vista genérica de Lisboa, sem selo, escrito à mão pelo meu pai. Volta, Inês. Estamos todos preocupados. Fala comigo. Amor, pai. Preocupados. Ri alto, o som ecoando no quarto vazio. Preocupados com a aparência, com o escândalo de uma filha fugitiva.
Não com a dor que eu carregava como uma cruz. Mas o sul não curava, só adormecia. Comecei a trabalhar num bar à beira-mar, o Canto do Sereio, onde os locais bebiam sagres geladas e contavam histórias de pescadores perdidos no mar. Foi lá que conheci o Rui, um rapaz de olhão com tatuagens de âncoras nos braços e um sorriso que iluminava a escuridão. Ele era pescador, acordava antes do sol para lançar redes no Atlântico, e falava de vida com uma simplicidade que me desarmava. O mar leva tudo, Inês. O bom e o mau. Deixa ir. Deixava. À noite, depois do turno, sentávamos-nos na falésia, os pés pendurados no vazio, partilhando uma garrafa de medronho caseiro que queimava a garganta como fogo purificador. Contei-lhe tudo, o casamento, os enteados, a fuga. Ele ouvia, os olhos escuros fixos no horizonte, sem julgar. Vingança é como o sal no mar, dissolve-se, mas deixa o gosto amargo. Talvez. Mas o gosto na minha boca era de fel, e o Rui, com os seus beijos salgados e mãos gentis, era um bálsamo temporário. Fizemos amor pela primeira vez sob as estrelas, o corpo dele quente contra o meu, o mar aplaudindo com vagas quebrando nas rochas. Pela manhã, sentia-me viva, mas o vazio regressava com o sol, lembrando-me que o prazer era só uma pausa no vendaval. Um mês passou, e o dinheiro secou como o leito de um rio no verão. O Rui ofereceu-me um lugar no seu barco, mas eu recusei, o mar era dele, não meu. Em vez disso, regressei a Lisboa, o comboio agora um túmulo sobre rodas, cada quilómetro aproximando-me do abismo. Desci em Santa Apolónia, o ar familiar cheirando a pastéis e escapamentos, e dirigi-me a uma pensão no Moraria, bairro de fado e segredos sussurrados. Instalei-me como Ana, uma estudante de arte com passado vago, e comecei a espiar. O bairro era perfeito, ruas estreitas onde se podia desaparecer, cafés onde os boatos corriam como vinho. Primeiro, contactei a minha amiga de infância, a Teresa, que ainda vivia em Belém. Eles estão à procura de ti, disse ela ao telefone, a voz baixa como se temesse escutas. O teu pai contratou um detetive. Diz que foste raptada ou algo assim. Raptada. Ri, amargo. E os enteados? O que dizem? A Sofia anda a chorar para toda a gente, a dizer que tu eras instável. O Miguel. Ele sorri mais, como se estivesse aliviado. Aliviado. A palavra acendeu o fogo no meu peito. Comecei a planear, não com pressa, mas com paciência de aranha de centopeia. Primeiro, infiltrei-me na vida da Sofia. Descobri que ela ainda trabalhava na galeria do Bairro Alto, vendendo quadros a preços inflacionados. Fui lá como cliente, cabelo tingido de loiro, óculos escuros escondendo os olhos. Procuro algo. Pessoal, disse, apontando para um no abstrato que ela elogiava com falsa erudição. Conversamos, e eu soltei iscas, sou de uma família complicada. Enteados, sabes. Eles destroem tudo. Os olhos dela semicerraram-se, mas mordeu. Marcámos café, e devagar, ganhei a sua confiança. Ela confidenciou, a minha meia-irmã era assim. Fugiu. Problemas mentais, provavelmente. Meia-irmã. A palavra doía como sal na ferida. Mas eu sorri, fingindo empatia, e continuei a tecer. O Miguel era mais difícil. Ele frequentava um ginásio em Alcântara, corpo esculpido para impressionar, não para trabalhar. Eu inscrevi-me, corpo magro ganhando músculos com pesos e runs ao longo do Tejo. Encontrei-o numa noite de aula de boxe, o suor pingando como lágrimas não choradas. Conheço-te de algum lado, disse ele, pausando o saco de pancadas. Talvez, respondi, o sotaque alterado para soar do norte. Sou a Ana. De Porto. Conversas casuais tornaram-se rotinas, cervejas pós-treino, histórias inventadas. Ele gabava-se, do seu talento para negócios, da família unida que construíra com a mãe. A minha meia-irmã era um peso morto, confessou uma noite, os olhos brilhando com vinho. Fugiu. Melhor assim. Melhor. O ódio fervia, mas eu engoli, sorrindo. Às vezes, as pessoas voltam. E quando voltam? Mudadas. Ele riu, tocando o meu joelho. Gosto de ti, Ana. És diferente. Diferente.
Sim, eu era. E em breve, ele saberia quão diferente. Enquanto isso, o meu pai. O meu pai. Escrevi-lhe uma carta anônima, descrevendo rumores sobre o Miguel, festas ilícitas, dívidas de jogo. Enviada de uma caixa postal no Rossio, sem assinatura. Vi o efeito dias depois, quando passei pela casa em Belém disfarçada de entregadora. Ele gritava no telefone, a voz e quando pela rua: "Quem és tu para me dizer isso?" A semente plantada, agora regala com mais veneno. A vingança não era um machado, era uma faca, afiada devagar, cortando fundo sem alarde. O outono em Lisboa veste-se de folhas ocre e céu cinzento, como um luto discreto que a cidade carrega desde os terremotos do passado. Eu, a Ana, de Porto, movia-me pelas sombras do bairro alto como um fantasma vingador, o coração endurecido pela espera. A pensão no Moraria era o meu covil, paredes finas onde ouvia o fado subir das tavernas abaixo, lamentos de amores perdidos que ecoavam os meus próprios. Cada noite, antes de dormir, revivia a fuga, o portão rangendo, a chuva lavando as pegadas, o primeiro fôlego de ar livre. Mas a liberdade tinha preço, e o meu era o isolamento, um vazio que o ódio preenchia como argamassa em rachaduras. A Sofia foi a primeira a cair na teia, sem saber que a aranha era eu. Os nossos cafés de irmãs sofridas tornaram-se semanais, no à brasileira do Chiado, onde o cheiro expresso se misturava com o burburinho de turistas. Ela despejava o veneno, queixas sobre a mãe controladora, o irmão preguiçoso, e, inevitavelmente, sobre mim. A Inês era um drama ambulante. Fugiu porque não aguentava a vida real. Agora, a família está em paz. Paz. A palavra fazia-me ranger os dentes por baixo do sorriso falso. Eu assentia, os olhos baixos sobre a chávena, e soltava farpas subtis. Às vezes, as pessoas fogem por causa de segredos. Como? Um irmão que não sabe parar. Vi o rubor subir-lhe às bochechas, mas ela riu, desconversando com uma história de uma ex-colega infiel. Devagar, guiei-a para o abismo. Um dia, confidenciei, uma história inventada, um irmão que me assediara, uma família que encobrira. Eles negam, claro. Mas o silêncio é cumplicidade. Os olhos dela arregalaram-se, e pela primeira vez, vi dúvida, não em mim, mas nela própria. O Miguel. Ele é intenso, sim. Mas família é família. Intenso. Ri por dentro. Dias depois, enviei um e-mail anónimo para o chefe dela na galeria. A Sofia tem um passado de roubo de arte. Verifique os inventários. Anexo, fotos borradas de provas que eu forjara no cibercafé, itens desaparecidos que nunca existiram. O pânico dela foi delicioso, ligou-me em prantos, a voz trêmula no telefone. Ana, algo terrível. Alguém me acusa de... Não pode ser. Calma, murmurei, fingindo choque. Quem faria isso? Alguém da família, talvez, com rancor antigo. Ela soluçou, e eu servi o chá, o gosto amargo como vitória. O Miguel era caça-maior, um touro no ginásio de Alcântara, onde o clangor de pesos era a sinfonia da sua vaidade. As nossas saídas pós-treino tornaram-se íntimas. Ele levava-me a bares escondidos no Lisboa Factory, onde grafites coloridos cobriam paredes industriais, e a cerveja artesanal fluía como promessas vazias. Quero-te, Ana, disse ele uma noite, os lábios roçando o meu pescoço no escuro de um canto. O toque dele era como o da memória, áspero, invasivo, e eu reprimi o vômito, retribuindo com um beijo calculado. Deixei-o avançar, o suficiente para ganhar confiança, mas não o bastante para me queimar. Ele contava segredos, dívidas de póquer em casinos do Estoril, um negócio paralelo de revenda de telemóveis falsos. Sou ambicioso, Ana. Vou sair desta família de merda. Família de merda. Incluía o meu pai nisso. Guardei a raiva, plantando sementes, cuidado com quem confias. Irmãs ciumentas, por exemplo. Ele ria, alheio. Mas eu não. Pesquisei os seus credores online, num cibercafé fedorento do Rossio, e anónimo, avisei-os, o Miguel tem um fundo de emergência na casa do pai. Endereço, Belém. Vi o efeito numa semana, homens de fato escuro batendo à porta da casa, o meu pai respondendo com voz trovejante. Quem diabos és tu? Sai da minha propriedade.
O meu pai. O epicentro da minha dor. Ele era o cego voluntário, o homem que construía pontes mas não via as fissuras na própria casa. Eu observava-o de longe, via-o no elétrico 28, rumando ao trabalho com o jornal dobrado no colo, o rosto envelhecido por rugas que não estavam lá antes. Uma vez, arrisquei aproximar-me, disfarçada de pedinte na praça do comércio. Uma moeda, senhor? Ele parou, os olhos castanhos, iguais aos meus, fitando-me com pena. Toma, filha. Deus te ajude. Filha. A palavra cortou mais fundo que qualquer faca, e eu fugi, lágrimas ardendo nos olhos. Escrevi-lhe outra carta, desta vez assinada, Inês. Estou viva. Mas tu mataste-me quando trouxeste eles. Olha para o Miguel. Olha para a verdade. Enviada por correio registado, para que soubesse que era real. Dias depois, vi o caos, ele confrontando Miguel na cozinha, vozes elevadas e quando pela rua. Dívidas. Negócios sujos. Na minha casa. O Miguel negou, claro, culpando, invejosos. Mas a semente apodrecia, envenenando as raízes. A Isabel era o elo fraco, a mãe leoa que protegia as crias erradas. Infiltrei-me na sua vida através de um mercado em Campo de Ourique, onde ela comprava peixe fresco para os jantares. Que sardinha bonita, comentei, ao lado dela, o cesto de vime no braço. Ela virou-se, reconhecendo algo no meu rosto, talvez o fantasma da filha que perdera. Conversámos, e eu tornei-me a Marta, viúva recente à procura de raízes em Lisboa. Convidei-a para chá na minha casa, na verdade, um café neutro no Príncipe Real. Ela veio, o lenço na cabeça como uma bandeira de rendição, e despejou, a família. Está partida. A Inês fugiu, e agora problemas com os miúdos. Sinto-me culpada. Culpada. Bebi o chá devagar. Crianças magoam-se, Isabel. Mas segredos magoam mais. O que o Miguel fez à Inês? Tu sabias. Os olhos dela arregalaram-se. O quê? Ele disse que foi uma briga de irmãos. Irmãos não tocam assim, respondi, suave como seda rasgando. Plantei a dúvida, e saí, deixando-a com o chá frio. A teia apertava-se. A Sofia perdeu o emprego na galeria, acusações falsas, choramingava ela nas nossas chamadas. O Miguel enfrentava cobradores na porta, o suor frio como o meu na noite da fuga. O meu pai bebia mais, o vinho tinto manchando as toalhas como sangue. E eu? Eu observava, o ódio transformando-se em algo puro, uma lâmina afiada. Mas a vingança tem fome, e a minha crescia. Uma noite, no bar do Moraria, ouvi fado, uma voz rouca cantando de traição e perda. Lágrimas correram, não de tristeza, mas de antecipação. O próximo passo seria o golpe final, não morte, ainda não, mas humilhação que os marcasse para sempre. Contactei um jornalista freelance, um tipo chamado Vasco que cobria escândalos sociais no público. Tenho uma história, disse, anônima. Uma família lisboeta, assédio, encobrimento, dívidas. Provas em breve. Ele mordeu, faminto por manchetes. Enviei pacotes, fotos do ginásio com o Miguel em poses sugestivas, editadas para insinuar, e-mails da Sofia com confissões falsas sobre roubo, registros bancários forjados ligando-os à lavagem. Tudo apontava para uma família podre no cerne. O artigo saiu numa segunda-feira chuvosa, Segredos de Belém, família respeitável enredada em escândalo. Vi o meu pai comprá-lo na banca, o rosto pálido como cera. A Isabel chorava no mercado, os vizinhos sussurrando. O Miguel esmurrava portas de credores, a Sofia isolada, sem amigos. Eu ri, sozinha no quarto, o espelho refletindo uma mulher nova, olhos duros, sorriso afiado. Mas o riso morreu rápido. O vazio regressou, maior. Vingança era doce, mas oca. O que agora? O Rui ligara do Algarve, vem para o sul, Inês. O mar lava tudo. Tentei, mas as raízes em Lisboa eram profundas, enredadas em ódio. Em vez disso, planeei o confronto final. Mandaria uma mensagem ao meu pai, estou de volta. Conversemos. O ciclo fechava-se, como o Tejo abraçando o mar.
O inverno de Lisboa é um manto úmido e penetrante, que se infiltra nos ossos como remorsos não confessados. As luzes de Natal piscavam no terreiro do Paço, ilusões de alegria que contrastavam com o caos que eu semeara. O artigo do Vasco fora um incêndio, consumindo a fachada da família como palha seca. Vizinhos que outrora saudavam o meu pai com acenos agora viravam o rosto, sussurrando escândalo atrás de portas entreabertas. Eu, a arquiteta invisível, movia-me pelo bairro alto com um casaco longo e cachecol, o rosto semi-escondido, saboreando o fedor da ruína. A Sofia foi a primeira a quebrar. Ligou-me, a Ana, numa tarde de vento uivante, a voz um fiapo trêmulo. Preciso de ajuda. Perdi tudo, o emprego, os amigos. A mãe diz que é karma pela Inês. Karma. A ironia fez-me sorrir, os lábios doridos de tanto fingir. Vem ter comigo, disse eu, marcando num café isolado no castelo. Ela chegou desfeita, maquilhagem borrada como máscara derretida, o casaco puído contrastando com a vaidade passada. Conta-me, incentivei, os olhos fixos nós dela, hipnóticos. Ela despejou, as acusações de roubo, verdadeiras ou não, que a galeria usara para admitir, os olhares dos colegas, como punhais, a Isabel, agora distante, culpando-a por trazer vergonha. E o Miguel? Ele ri-se, diz que eu mereço por ser fraca. Fraca. Como eu fora, na cozinha naquela noite. Irmãos deviam proteger-se, murmurei, tocando a sua mão. Mas às vezes, traem. Via faísca, dúvida, raiva. Plantei mais, ouvi rumores. O Miguel anda com gente perigosa. Dívidas que podem salpicar todos. Ela ergueu o olhar, os olhos vermelhos endurecendo. Tu. Pareces conheceres-me tão bem. Hesitei, o momento perfeito para revelar, mas segurei. Não ainda. Em vez disso, dei-lhe dinheiro, notas sujas de um trabalho de limpeza, e um abraço falso. Luta, Sofia. Exponho-os. Ela partiu, ombros direitos, e eu soube, a teia virava-se contra si mesma. Dias depois, um novo artigo, Irmã acusa, mais segredos na família de Belém. A Sofia, vingativa, apontara o dedo ao irmão, descrevendo negócios sujos que vira. O Miguel negou, mas o dano alastrava. Ele veio ter comigo no ginásio, o rosto contorcido como uma máscara de tragédia grega. Ana, preciso de ti. Aquela puta da Sofia. Está a mentir. Sentámo-nos no balneário vazio, o cheiro a cloro e suor sufocante. Ele agarrou-me os braços, os dedos cravando como garras. Diz-me que me acreditas. Acreditar. O toque dele revivia o pavor, mas agora eu era mais forte, músculos forjados em pesos e ódio. Acredito no que vejo, respondi, suave. Dívidas, mentiras. Família que se desfaz. Ele praguejou, a cabeça caindo nas mãos. Tudo por causa daquela Inês. Se ela não fugisse, nada disto. Parou, os olhos erguendo-se para mim, uma centelha de reconhecimento. Espera. Tu lembras-me alguém? O coração acelerou, mas sorri. Muita gente se parece em Lisboa. Distraiu com um beijo, os lábios frios contra os dele, e ele cedeu, faminto por consolo. Fizemo-o ali, no chão frio, um ato mecânico de poder, eu por cima, controlando o ritmo, os gemidos dele quando como confissões. Depois, enquanto ele dormia exausto, roubei o telemóvel, mensagens para credores, provas de fraudes. Enviei tudo ao Vasco, anónimo, mais lenha para o fogo. O artigo seguinte foi devastador. Irmão envolvido em fraude, polícia investiga. O Miguel foi detido numa rafagem ao amanhecer, algemado em frente à casa, flashes de câmaras cegando-o como justiça divina. O meu pai. O meu pai era o alvo final, o homem que falhara em ver. Marquei o encontro por mensagem, Praça do Comércio, meio-dia. Inês. O sol de inverno batia fraco quando cheguei, o casaco aberto, o cabelo solto como bandeira de rendição falsa. Ele estava lá, encolhido num banco, o fato amarrotado, barba por fazer, um estranho no lugar do gigante que eu conhecera. Inês, murmurou, erguendo-se devagar, os olhos cheios de lágrimas. Minha filha. Onde estiveste?
Abraçou-me, o cheiro a tabaco e desespero familiar, e por um instante, fraquejei. Pai, sussurrei, o corpo rígido. Sentámo-nos, o Tejo murmurando segredos ao fundo. Eu sei tudo, disse ele, a voz rouca. O Miguel. A polícia. A Sofia confessou mentiras. E tu? Por que não me disseste? Disseste. Tu não ouvias. As palavras explodiram, anos de silêncio rompendo como dique. Contei-lhe, o assédio, o riso da Sofia, o teu cegueira voluntária. Trouxeste veneno para casa, pai. E eu bebi. Ele chorou, o homem forte reduzido a criança, as mãos tremendo. Perdoa-me, Inês. Eu amava a Isabel, mas falhei contigo. Perdão? O ódio pulsava, mas algo rachou, não o suficiente para curar, mas para questionar. Não perdoo. Mas acabo isto. A Isabel esperava em casa, quando o levei de volta. A cozinha, palco do crime original, cheirava a ensopado queimado. Ela abraçou-me, soluçando, filha. Sinto muito. Pelos miúdos, por tudo. Filha. Falsa, mas o cansaço dela era real, o rosto sulcado por noites sem sono. Confrontámo-los, ou o que restava. A Sofia, pálida como fantasma, murmurou desculpas vazias. O Miguel, solto sob fiança, encarou-me com ódio puro. Tu. Foste tu, não foste. Ana. Sorri, pela primeira vez verdadeiro. Sim. E valeu cada segundo. Ele avançou, punhos cerrados, mas o meu pai interveio, a voz de aço, toca-lhe, e mato-te. O ar crepitou, e o Miguel recuou, derrotado. Naquela noite, a casa esvaziou-se. A Isabel partiu com os filhos para o norte, malas apressadas, promessas de divórcio pairando. O meu pai e eu ficámos sós, o silêncio pesado como chumbo. Volta para casa, Inês, pediu ele, os olhos suplicantes. Casa. A palavra ecoou vazia. Não sei se é casa, pai. Mas tentarei. A vingança consumara-se, mas o vazio permanecia, um buraco negro devorando a alma. Deitei-me no meu antigo quarto, o cheiro a lavanda da avó ainda nos lençóis, e chorei, não por eles, mas por mim, a rapariga perdida na chuva. A primavera irrompeu em Lisboa como um amante impaciente, pétalas de jacarandá roxo carpindo as ruas como confetes de um carnaval tardio. A casa em Belém, outrora prisão, agora era um mausoléu de memórias podres, paredes e quanto com ausências. O meu pai tentava reconstruir, cozinhando arroz de marisco que saía salgado demais, conversas forçadas sobre o tempo e o trabalho. Vamos devagar, Inês, dizia ele, os olhos evitando os meus, como se o meu olhar o queimasse. Devagar. Mas o tempo era uma ferida aberta, sangrando rancor a cada tic-tac do relógio de parede. Eu matriculei-me na universidade, arquitetura na técnica, sonhando com edifícios que durassem mais que famílias. As aulas eram refúgio, linhas retas, proporções divinas, o cheiro a grafite e café no estúdio. Mas à noite, o sono fugia, assombrado por flashes, o empurrão do Miguel, o riso da Sofia, o abraço cego do pai. O ódio não morrera, hibernara, esperando o degelo. O Rui visitou-me uma vez, descendo do comboio com o cheiro a sal do Algarve na pele. Passeámos pelo Chiado, mãos entrelaçadas, ele contando histórias de redes cheias de peixe-espada. Deixa o passado, Inês. O mar não guarda rancores. Beijámo-nos na Praça Luís de Camões, sob a estátua do poeta cego, mas o gosto era amargo. Ele partiu ao amanhecer, prometendo voltar, mas eu soube, o sul era dele, o norte meu, e o ódio, só meu. A Isabel ligou semanas depois, a voz um sussurro do norte, os miúdos. Mudaram. O Miguel está em terapia, a Sofia trabalha numa loja em Braga. Perdoa-nos. Perdão. A palavra era uma faca rombuda, incapaz de cortar o nó. Não perdoo, respondi. Mas esqueço. Para mim. Desliguei, o telefone quente na mão, e saí para a rua, o ar morno carregado de jasmim. Mas o esquecimento era ilusão. Ouvi rumores, o Miguel, expulso da Nova por fraude, agora vendia seguros porta a porta, o charme outrora letal agora piada de vizinhos.
A Sofia, grávida de um namorado instável, postava fotos felizes no Instagram que cheiravam a desespero. Eu via, espiando de contas falsas, o veneno que plantara florescendo em espinhos que os cortavam. O meu pai quebrou primeiro. Uma noite, após um jantar silencioso de sardinhas assadas, ele desabou na sala, o copo de vinho tremendo. Eu falhei, Inês. Traí a memória da tua mãe ao trazer aquilo para casa. Lágrimas sulcaram o rosto envelhecido, e pela primeira vez, vi o homem por trás da fachada, frágil, humano. Abracei-o, o corpo rígido cedendo, e chorámos juntos, o sal das lágrimas misturando-se ao vinho derramado. Por que não viste, pai? Perguntei, a voz baixa. Medo, confessou. Medo de ficar sozinho. A Isabel era luz após a escuridão. Luz. Ri, seco. Luz que cega. Mas no abraço, algo amoleceu, não perdão pleno, mas uma ponte, frágil como as que ele construía. Decidi confrontar o Miguel. Marquei num café neutro em Alcântara, perto do ginásio que outrora frequentáramos. Ele chegou magro, o fogo nos olhos apagado, fato barato pendurado nos ombros. Inês, disse, sentando-se devagar. Sabia que ias voltar a morder. Morder. Tu começaste, retruquei, o café fumegante entre nós como barreira. Contei-lhe tudo, o medo daquela noite, o ódio que crescera, a teia que tecera. Ele ouviu, o rosto impassível, depois falou, eu era um merda. Raiva da vida, do pai morto cedo. Projetava em ti. Raiva projetada. Psicologia barata, mas verdadeira. E agora? Perguntei. Agora, peço desculpa. E sigo em frente. Ergueu-se, a mão estendida. Apertei-a, os dedos frios, e vi, não redenção, mas sobrevivência. Partiu, e eu fiquei, o café frio, o peito mais leve, mas não vazio. A Sofia foi mais dura. Encontrei-a em Braga, num fim de semana chuvoso, o minho verde e traiçoeiro como o seu coração passado. Ela estava inchada, o ventre arredondado sob o vestido solto, o namorado ausente. Inês, exclamou, abraçando-me com hesitação. Caminhámos pelo rio Cávado, o água murmurando segredos. Eu traí-te, admitiu, os olhos no chão. Ciúmes. Tu eras a filha perfeita, e eu. A intrusa. Intrusa. Tu eras a predadora, disse, parando sob uma ponte de pedra. Riste enquanto ele me tocava. Ela chorou, a maquilhagem escorrendo. Eu sei. E lamento. Este bebê. Muda tudo. Ensina perdão. Perdão. Deixei-a ali, as palavras pairando, e regressei a Lisboa de comboio, o coração em tumulto. O bebê, inocente no meio do veneno. Poderia eu quebrar o ciclo? O verão chegou com calor sufocante, o Tejo um espelho de fogo. O Rui voltou, e desta vez, fiquei. Passeámos pelas praias de Troia, o corpo dele curando feridas antigas, o mar lavando o sal do rancor. Ama-me, Inês, sussurrou ele, na areia ao luar. Não o passado. Amei-o, sim, mas o passado era cicatriz, não ferida aberta. O meu pai aprovou, convidando-o para jantares de cataplana, risos tímidos preenchendo o vazio. Mas o destino, como o fado, adora reviravoltas. Uma carta chegou, da Isabel, hospitalizada em Porto, um cancro como o da minha mãe. Vem, Inês. Antes que seja tarde. O ódio vacilou, ela era vilã, mas humana, morrendo sozinha. Fui, o comboio norte rugindo como julgamento. No quarto estéril, ela era sombra, pele amarelada, olhos fundos. Perdoa-me, sussurrou, a mão fraca na minha. Eu amei o teu pai. Mas falhei nos filhos. Falhaste em todos, disse, mas segurei a mão, o calor fraco como adeus. Ela morreu ao amanhecer, o sol filtrando pelas cortinas como misericórdia relutante. O funeral foi pequeno, chuva fina lavando o cemitério do Vilar. O Miguel e a Sofia estavam lá, mudados, ele sóbrio, ela com o bebê ao colo, um rapazinho de olhos curiosos. Trocamos olhares, não amor, mas trégua. Tia Inês, chamou o bebê, e algo rachou no meu peito.
Regressei a Lisboa transformada, o ódio uma brasa, não chama. O pai envelhecera mais, mas sorria mais, orgulhoso da minha formatura. O Rui propôs casamento na falésia do Algarve, e eu disse sim, o anel simples como promessa. Mas nas noites quietas, o machado sussurrava, não usado, mas lembrado. A vingança moldara-me, e eu era mais forte por isso. Lisboa, com as suas 7 colinas, guardava os segredos, e eu, Inês, caminhava entre elas, livre, mas marcada. O outono regressou, ciclo eterno como o Tejo que corre para o mar sem descanso. O casamento com o Rui foi uma cerimónia simples em Lagos, o sol poente tingindo o Atlântico de ouro, amigos do sul aplaudindo enquanto trocávamos votos sussurrados. Juntos, contra as tormentas, prometeu ele, os olhos castanhos cheios de futuro. Eu sorri, o vestido branco ondulando na brisa, mas por dentro, o passado pairava como névoa matinal, dissipada, mas pronta a regressar. Instalámo-nos em Faro, uma casa modesta com jardim de oliveiras e vista para a Ria Formosa, onde flamingos cor-de-rosa dançavam em águas salobras. O Rui pescava, eu trabalhava remotamente em projetos de arquitetura sustentável, desenhando casas que resistissem a terremotos emocionais. A vida era ritmo calmo, manhãs de café forte e pão alentejano, noites de amor lento sob lençóis de linho, o corpo dele curando as cicatrizes invisíveis. O meu pai visitava mensalmente, o comboio sul tornando-se ponto literal. Ele emagrecera, o cabelo grisalho, mas os olhos brilhavam com netos em potência. Estás feliz, filha? Perguntava, sempre, como oração. Sim, pai, respondia, e pela maior parte, era verdade. Mas o telefone tocava ecos, o Miguel, agora casado e pai, ligando esporadicamente com o obrigado por me salvares de mim mesmo. A Sofia enviava fotos do sobrinho, crescendo robusto em Braga, legendas de família unida. Família. A palavra evoluíra, de prisão para teia frouxa. Perdoara. Não completamente. Mas aceitara, o cancro da Isabel ensinara que o ódio consome o hospedeiro, não o alvo. Um dia, o passado bateu à porta literal. O Rui abrira, e ali estava o meu pai, não sozinho, mas com o Miguel ao lado, magro, mas ereto, um envelope na mão. Inês, disse o pai, a voz trêmula. Ele quer falar. Convidei-os para dentro, o cheiro ensopado de peixe no ar como oferta de paz. Sentámo-nos à mesa de carvalho, o Rui discreto na cozinha. O Miguel engoliu em seco, os olhos fixos na madeira. Eu vim pedir perdão de verdade. Não palavras vazias. Fiz terapia, anos. Entendi o monstro que era, raiva do pai ausente, insegurança com a nova família. Ouvi, o coração batendo firme. E a Sofia? Ela ri quando tu me magoaste. Ela era cúmplice, sim. Mas nós crescemos. O meu filho. Ele tem o teu nome como segundo, Inês. Em honra da força que nos obrigaste a encontrar. Força. Lágrimas penicaram, não de dor, mas de fechamento. Abracei-o, breve, e o pai chorou, aliviado. Partiram, o envelope deixado, uma carta da Sofia, palavras torcidas em honestidade. Obrigada por nos mostrares o abismo. Caímos, mas subimos. A noite caiu suave, o Rui abraçando-me na varanda, estrelas salpicando o céu como promessas. Acabou? Perguntou. Acabou, respondi, e pela primeira vez, acreditei. Meses viraram anos, o tempo tecendo novas narrativas. O meu pai reformou-se, mudando-se para perto, uma casa em Tavira com jardim partilhado. O neto chegou, um rapaz de olhos curiosos como o do sobrinho da Sofia, e o batizado foi em Belém, o mosteiro dos Jerónimos testemunhando redenção. Lá, sob azulejos que contavam sagas de navegações, segurei o bebé, o peso dele ancorando-me ao presente. O Miguel e a Sofia vieram, hesitantes, mas abraços foram trocados, risos tímidos soando como fado maior, não lamento, mas esperança. Somos família, afinal, disse a Sofia, o bebé dela no colo do meu pai. Somos. A palavra encaixava agora, imperfeita mas verdadeira. Anos depois, numa noite de tempestade no Algarve, o mar rugindo como fúria antiga, contei ao Rui tudo, o machado imaginário, o sangue no azulejo da memória. Ele ouviu, sem julgamento, e disse, tu sobreviveste.
Isso é a maior vingança. Sobrevivi. E mais, floresci. Lisboa, distante mas eterna, era o capítulo fechado, o sul, o novo começo. Caminhava pelas falésias, vento salgado limpando o alma, e sorria para o horizonte, infinito, como o perdão que, devagar, me concedera a mim mesma. O fim. Não há fins em histórias como esta. Só curvas no rio da vida, levando ao mar da paz. E eu, Inês, navegava, livre.